nothing new, and you are not me. The lengths that I would go to, the distance in your eyes. Oh no, I've said too much. I set it up. That's me in the corner. That's me in the spotlight, losing my religion, trying to keep up with you. And I don't know if I can do it. Oh no, I've said too much. I haven't said enough. I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you cry. Every whisper of every waking hour, I'm choosing my confessions, trying to keep an eye on you, like a hurt, lost and blind, a foe, foe. Oh no, I've said too much. I set it up. Consider this. Consider this, the hint of the century. Consider this, the slip that brought me to my knees failed. What if all these fantasies come flailing around? Now I've said too much. I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you cry. But that was just a dream. That was just a dream. That's me in the corner. That's me in the spotlight, losing my religion, trying to keep up with you. And I don't know if I can do it. Oh no, I've said too much. I haven't said enough. I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you cry. But that was just a dream. Try, cry, why, try? That was just a dream. Just a dream. Just a dream. Dream. Fala pessoal do Cifra Club, eu sou o Gustavo Fofão e hoje você vai aprender a tocar um clássico da banda R.E.M., que é a música Losing My Religion. Nessa aula eu vou usar o violão Eagle EMA660 e eu vou colocar o cabotrache na quinta casa dele. Dessa forma eu consegui montar um arranjo que combina os trechos de bandolim com as bases de violão e o resultado ficou muito interessante. Bom, então vamos começar pela introdução da música, que também é igual ao refrão dela e vai usar as formas de 5 acordes. Nossa primeira forma é a de Dó maior, mantendo esta nota aqui na ponta. Corresponde a uma nota Sol, se a gente considerar o capotraste como uma casa de início. Depois nós temos uma forma
de Ré maior, que é um pouco inusitada, ela fica aqui na frente. Agora voltamos aqui para o centro da escala e temos uma forma de Mi menor. Lembrando que tanto o Mi menor quanto o Dó maior podem ser feitos sem esse dedo na ponta. Mas para a introdução da música e para o refrão, nós vamos usar essa nota porque ela é muito importante. Continuando, temos a forma deste acorde aqui, ó, que é um Mi menor com o baixo em Si. E para fechar, temos a forma de Ré com nona. Beleza, então agora é só você me acompanhar tocando essa parte e na sequência eu vou te ensinar como tocar. Olha aí. Bom, na introdução da música nós temos quatro partes diferentes para aprender. Cada parte começa com uma passagem, que é a passagem que vai reproduzir o som do bandolim, e termina com uma sessão rítmica, com exceção da última parte, parte 4, que vai fazer uma passagem que vai nos ligar com a primeira parte da música. Vamos lá. Começamos assim, ó. Lembrando que vamos contar a partir do capotraste. Então, nós vamos começar fazendo toques nas cordas Sol, Si e Mizinha, quinta casa, apenas da corda Mizinha. E agora, alternando o movimento da palheta, vamos para a casa 7, voltamos para a 5 e desapertamos a Mizinha. Agora, na nossa primeira parte, temos um ritmo para a forma de Dó maior. Então, nós começamos tocando para baixo, mantendo a nota da ponta da terceira casa pressionada. Toca, bate. Agora alterna, como a gente bateu, vamos alternar começando com a batida indo para cima. Agora na próxima batida para cima, nós vamos trocar a posição do dedo 4, jogando ele uma corda para cima na mesma casa. Então vai ficar assim, ó. Essa nota aqui, ó. Olha ela aí. E depois de tocar com essa nota pressionada na ponta do acorde, vamos bater mais uma vez. Agora, vamos deixar a forma do acorde como a forma mais conhecida de Dó maior e tocar assim, ó. Sobe e alterna a partir da subida. Então sobe, sobe, desce, sobe. Agora, nós vamos fazer a mesma passagem que fizemos na região mais aguda, mas nós vamos construir uma forminha de Ré aqui na frente. E com ela pressionada, o que pode dar um pouco de trabalho para conseguir o som, vamos tocar assim, ó. Ou seja, os dedos 1 e 4 são os responsáveis por fazer a linha da melodia. E eles ficam escondidos aqui, nessa forminha de acorde. Também vamos tocar a corda Ré solta.
Agora temos um ritmo que se inicia com a passagem aqui na forma de Mi menor. Vamos manter o dedo 4 pressionando a ponta do acorde aqui na casa 3 para continuar com a linha da melodia. Então nós vamos do Mi menor, trocando baixo para a segunda casa, trocando para a terceira, então trocando os dedos. E o resultado ficou assim, ó, a segunda parte. Agora, com esse mesmo dedo que está no baixo, vamos avançar ele para frente, indo para a casa 7. E aqui, nós temos uma nova forma de acorde, que é a de Mi menor com baixo em Si. Mantendo essa nota da base pressionada, vamos tocar aquela melodia aqui na corda Mizinha, usando os dedos 1 e 3, nas casas, como já tinha dito antes, 5 e 7. Dá um efeito sensacional quando a gente vem ligando da segunda parte. Olha só. Depois de tocar esse pequeno riff para essa forma de Mi menor com baixo em Si, nós voltamos para o Dó maior. E agora voltamos para aquela forma de Ré avançada. E para fechar a quarta parte, temos um ritmo diferente para a forminha de Mi menor. Para baixo, e alterna 4 vezes. E a última coisa desse riff é essa pequena passagem que faz a ligação com a primeira parte da música ou com as outras partes, quando essa parte estiver se repetindo. Toca o acorde uma vez para baixo e faz assim. Na primeira parte da música, nós vamos usar duas novas formas de acordes, que são as formas de Si menor e de Lá menor. Tem mais duas formas restantes, que são as de Mi menor e de Ré com nona. E a de Mi menor nós vamos usar sem o mindinho pressionando a nota da ponta, beleza? Então vamos lá. Mesmo esquema, você me acompanha tocando essa parte e na sequência eu te ensino os ritmos dela. Vamos lá. Oh, life is bigger. It's bigger than you, and you are not me. The lengths that I would go to, the distance in your eyes. Oh no, I've said too much. I set it up. That's me in the corner. That's me in the spotlight. Losing my religion. Trying to keep up with you. And I don't know if I can do it. Oh no, I've said too much. I haven't said enough. I thought... Na primeira parte da música, o ritmo é dividido em dois padrões maiores. Bom, vamos aplicar cada padrão para um grupo de acordes. E o primeiro grupo, o primeiro padrão, é para as formas de Mi menor e Si menor. O ritmo é o seguinte. B
Vamos fazer com essa variação, deixando as cordas soltas, para a forma de Mi menor. No Si menor não temos variações. Bom, então vamos começar destrinchando os ritmos. No primeiro padrão, temos quatro partes menores. Eu vou começar te mostrando para a forma do Mi menor, porque ela é justamente a mais difícil. Vamos lá. Na primeira parte, dois toques para baixo. Agora, nós vamos desapertar os dedos da mão esquerda, ou seja, vamos deixar o acorde livre. Olha só, tocou duas vezes para baixo e com a mão esquerda soltou. Agora volta essa mão para a posição, toca para cima e bate. Então ficou, desce, desce, primeira parte, segunda. Na terceira, para cima e novamente com a mão esquerda, tira os dedos e vai tocar alternado, começando para cima e depois apertando para baixo. Agora tocando 1, 2 e 3. Na parte 4, o primeiro toque também tem essa sacada na mão esquerda. Nós vamos começar desapertando as cordas. Ou seja, mão esquerda desapertando. Nos outros toques, vamos pressionar. Então ficou assim, ó. Para o Si menor, a gente joga fora toda essa ideia de desapertar. Então vamos tocar o ritmo normalmente, sem tirar os dedos das cordas. Bom, essa sequência se repete mais três vezes, e aí chegamos no segundo padrão, que começa com a forma de Lá menor. Bom, para o Lá menor, vamos ter três partes. Na primeira parte, vamos tocar uma vez para baixo, aí vamos bater. Enquanto a gente bate, a gente aproveita para fazer mais uma sacada com a mão esquerda. Nós vamos deixar o mindinho, que não está sendo usado, sobre as cordas, para abafar o som. Olha só. Então fica assim. Depois disso, vamos fazer para cima e para baixo. Agora, essa mesma sacada do mindinho vai se repetir. Ou seja, tocou a primeira parte. E agora vai fazer assim, ó. Vamos tocar grupos abafados. Uma, duas vezes e um toque para baixo para fechar. E agora alternado quatro vezes. Na forma de Ré com nono, vamos tocar exatamente como fizemos para o Lá menor. Só que agora vamos deixar alguns toques de lado. Nós vamos parar no meio da segunda parte. Quando a gente chega nesse momento aqui, vamos fazer aquela passagem seguindo que o bandolim toca para fazer a repetição do ritmo. Aí, depois de tocar o primeiro padrão para as formas de Mi menor e Si menor, voltamos novamente para as formas de Lá menor e Ré com nona, e aí vamos fechar tocando o ritmo do Ré com nona igualzinho que eu te ensinei para o Lá menor. As três partes. Vai ficar assim. E aí a gente pode ir para o refrão da música. O refrão da música é igual à introdução. Então é só você seguir essa parte comigo e cantar junto para treinar. Olha aí. I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing.
thought I saw you try. Após o segundo refrão da música, aparece uma parte nova, que eu vou te ensinar usando tabs para você aprender. De qualquer forma, eu vou te passar os acordes que servem como base para essa sessão que vão nos guiar nas tabs, que são as formas de Mi menor, Ré com nona, Dó maior, Sol maior e Lá com nona. Bom, então agora vamos seguir a mesma ordem. Você me segue tocando essa parte e depois eu vou te mostrar tudo em detalhes nas tabs. Vamos lá. Every whisper of every waking hour, I'm choosing my confessions, trying to keep an eye on you, like a hurt, lost and blind, a foe, foe. Oh no, I've said too much, I set it up. Consider this, consider this, the hint of the century. Consider this, the slip that brought me to my knees failed. What if all these fantasies come flailing around? Now I've said too much. I thought that I heard you laughing, I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you cry. But that was just a dream, that was just a dream. That's me in the corner, that's me in the spotlight, losing my religion, trying to keep up with you. And I don't know if I can do it. Oh no, I've said too much, I haven't said enough. I thought... Na segunda parte da música é introduzido um novo riff do bandolim. E eu montei um arranjo que vai seguir essa ideia melódica do bandolim, junto com uma base que vai deixar mais cheio e uma ideia aqui de passagem de baixos, acompanhando o que o baixo faz. Bom, vamos lá. São quatro partes e a primeira vai ficar assim, ó. O que vamos fazer é montar posições que vão seguir os acordes base, mas nós não podemos tirar os dedos que estão pressionando a corda mizinha ou a corda si na hora que o riff passa para a corda si. Tocando apenas o riff isolado em uma corda, vai ficar assim, ó. Então nós temos três toques para a nota da ponta, e depois 5 para outra nota. Na corda de cima, a mesma coisa. 3 toques para a nota da ponta e 5 para a próxima. Agora é só seguir esse mesmo conceito de manter as notas da ponta e ir trocando os baixos. Vamos acompanhar a segunda parte na sequência da primeira. Olha só. Continuamos com o mesmo conceito, mas agora com os baixos em Sol e Lá. Agora avançando para o Lá.
e vamos repetir mais uma vez. Mas dessa última vez, vamos montar a forma de Lá com nona e tocar apenas uma vez, fazendo aquela passagem do final da introdução também no final da segunda parte. Agora, a única parte inédita na música que ficou faltando é o último refrão, que tem um fechamento diferente dos demais. Me acompanhe nessa sessão e na sequência eu vou te mostrar como fica o final da música. I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you cry. But that was just a dream. Try, cry, why, try? That was just a dream. Just a dream. Just a dream, dream. A primeira diferença no último refrão da música é que nós vamos substituir a parte 4 da introdução, ou seja, é a mesma base que acontece no refrão, pela parte 2. Então vai ficar 1, 2, 3, 2. A única exceção é a última vez em que tocamos essa parte, indo para aquela sessão que é o fechamento da música e que não tem mais voz. Bom, eu vou te mostrar como fica o refrão tocado dessa forma, beleza? Fica assim, ó. Ou seja, nós sempre vamos ficar em círculos, voltando para a segunda parte, porque o refrão está repetindo. Da última vez, vamos fazer o fechamento, que é o seguinte. E agora sim, temos a última parte da música, que tem quatro partes que são bem parecidas. A diferença mesmo está na parte final. Olha só. Bom pessoal, então é isso aí. Essa foi a nossa versão completa da música Losing My Religion da banda R.E.M. Eu espero que tenham gostado bastante. Continue ligados aqui no canal para aprender sempre mais sobre música, valeu? Um abração e até a próxima. Falou. Tchau. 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 É pra passar a ideia de carinho com as pessoas. Olha aqui, ó. Ah, eu te amo. Ah, eu te amo. Tá vendo? Que é diferente. Like a hurt, lost and blind, the foe.